Guys, vamos cair aonde? Onde seu coração manda? Foda-se, vamos lá, ó. Lá nas chaminés chamuscantes. Bora, bora, bora. Vamos! Pulei. Ai, eu não agradeci o motorista, filha da... Nossa, aí. Caiu alguém aí ou não? Tá mirando você? Não. Até agora, eu acho. Tô vendo um paraquedas vindo. Tão batendo no Jimmy já. Não, eu caí mesmo. Tropiquei ali fora. Entendi. Não, calma aí aqui, ó. Tô pegando um chá aqui. Porra de ar. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão, então, velho. Opa. Cadê os amigos dele? Lá atrás. Essa direção ali, ó. Lá fora, lá. Cadê? Peguei. Mano, eu fiz algum tedesco aí, mano. Tá, calma aí. Eu vou pegar uma navezinha aqui, guys. Tá, guys, eu não tô vendo ninguém. E a gente precisa lutear, velho. Eu tô boa de loot, pô. Pega aí loot, vocês. Vandalo. Não. Eu tô só facilitando eu a pegar o loot. Claro. Mente pro seu público. Beleza. Não, estacionei meio mal, mas tá tranquilo. Ali, ó. Tem outro cara ali também, tá? Eles vão tomar dano da... Beleza. Estilo Guerra dos Mundos, né? Toma! Defendendo o Jimmy, joguei os caras pra longe lá. Ah, tem um cara aqui, ó, ali, paraquedou pra trás. Subindo. Tem outro carro aí chegando. Vem, velho, vamos! Cadê? Embaixo, ó. É muito do lado isso aqui, mano. Nossa, mano, eu sou uma máquina de destruir a coisa dos caras. Eu só tô atirando aqui. Cara, vão abusar tanto de... Meu Deus. Não, mas já abusou, cara... você já abusou tanto. Não, o cara tá mandando ali, os caras tão abusando. Olha nós, os velho. Ganhamos! Tem como não, véi? Tomando cu. O cara, mano, primeirinha do dia com uma vitória já, velho. É isso. Cheatado pra alguns. Tá viu? Se é o Jonas, nós ganha. Mano, o Jonas, ele só. Mano, tá ligado que fudeu, né? A edição que ele vai pôr no vídeo vai ser uma merda, né? Você tá ligado, né? Alguém vai ser zoado nessa porra e eu acho que vai ser eu. Toma meu na Deus. Que isso? Não, ó, eu tô de árvore de Natal, hein? É Natal, chupa o meu. Eu acho que esse é um clã que, tipo, nós somos humildes, entendeu? Essa que é a grande verdade. Esse é um squad da humildade. A gente não... Isso é importante. Não, a gente foca sempre na humildade HD, né? É o que a gente busca. Aparentemente a gente tá trocando tiro com outra pessoa. Veja só se eu... Minha caceta, velho. 10 horas pra recarregar essa desgraça. Ó, dentro do galpão ali tem um monte de gente. Caralho,
Tive que matar criaturas, mano. E sem querer eu acabei falecendo ele. Caralho, tem uma batida ali. Explodindo ele, né? Uhum. Mano, eu bati com tudo numa nave. Nossa, olha isso, mano. O cara, a gente joga ping-pong. Mano, é muita maldade, mano. A gente jogar ping-pong com o rapaz assim, mano. Vamos pra safe? Nós tá longe pra caramba. Vamos. Renato, né? Vândalo. Não, eu tô só passando uma mensagem, entendeu? Porque vai que a gente tem inimigos aqui. Entendi. Eu tô tipo assim, ó, seus arrombados. Entendeu? Eu acabei de destruir o posto ali. É só. Porque, ó, minha nave ela já tá soltando uns peidos, já. Sabe, ela já tá um pouco abatida. Cadê os rapazinhos? Eu não sei, tô procurando. Eu não tô vendo nada no milharal. É bot. Beleza. Não é não. Ah, tá na vida aqui. Me derrubou. Finalizou. Correndo aí. Ele tá na vida. Pega ele, Jimmy! D. Ou você mata antes. Pega o cartão, longe. Pega o cartão. Pegarei. Ele pega o loot primeiro. É óbvio, eu sou bobo. Pô, tem uma de shieldzinho, um shieldzinho. Deixa eu pegar shieldão. Nossa, mano, meu deu uma leve bugada. Eu abri um baú, não saiu nada. Cara, até rimei, vocês viram? É, só queria... Não, só comentei, só queria comentar isso. Só queria comentar aqui, né, tipo, foi... Não passar. Sobe aí, fala pra mim onde é que tá a nave. Tá tudo aqui, ó, na frequência aqui, ó. Essa aqui é minha. Aonde? Opa! Atira. Ninguém atirando em mim. Não tô vendo de onde. Ah, o Renato. Ali do Renato. Sobe nas naves aí pra vocês não atirarem neles. Já derrubaram eu. Acho que é bot. Não é não. Acertou muito certinho na nave. Filho da puta. Tô recarregando. Subi na boa, minha nave, Jimmy. Não. Consegui subir na minha nave. E ali na frente, guys. Peguei. Deu, matou. Boa. Pronto. Okay. Agora, sobe. Vai pra dentro da safe, lá que ele tá lá. Ali pra baixo, ó. Vai pra outra posição, Jimmy, que aí você tem visão. Não, Jimmy. Tomou, Jimmy. Meu Deus, Jimmy. É contra o Jimmy. Fica atrás da nave porque eles não vão ter. Olha, me deram um tiro, cara. Eu caí direto, você viu? Torcia pros caras não matar nós, velho. Porque, meu Deus do céu, Jimmy, sua mula. Tá, deixa eu. Sobe na nave e ele roda o kit em cima da nave. Não, a nave, mas, Renato, foda-se. Roda o kitzão já, Jimmy. Atira neles lá, vai. Exato, eu vou distrair os caras com bala pra, tipo, se você quiser, tá ligado? Você conseguir fazer isso tranquilo. Ah. É a tática. Eu peço a arma, essa arma é uma bosta. De... Ah, roxei. Tá lá mesmo. Olha, essa sniper é muito boa, ela dá 85 de dano se acertar certo. E aí, fodeu. Acabei de ver um cara ali. Pegou um carro. Vamos, meu filho da fé! Tira é muito roubado.